Policiais do 6º Batalhão de Polícia e também Companhia Independente do Promorá se encontram aqui na região do Parque Piauí, Zona Sul de Teresina. Informações que eles acabaram de fazer a apreensão de um menor de 16 anos de idade e também a prisão de um rapaz que é conhecido por Guga. De acordo com a polícia, ele vinha praticando diversos crimes, principalmente de arrombamento e assaltos aqui nessa região. Ele teria tomado de assalto um veículo de uma companhia telefônica. A polícia acredita que esse veículo poderia ter sido usado na prática de outros assaltos. Olha, se nós formos elencar aqui a quantidade de crime que ele já cometeu na região, fica até ruim, nós vamos passar o dia todo falando. Sabemos que agora, na realidade, ele pegou um veículo Gol da empresa Oi, manteve o condutor do veículo como refém, ele e mais três elementos, e mantiveram ele como refém em busca de praticar outros assaltos aqui na região, fazendo arrastão. Inclusive, ele já foi alvejado uma vez pela Polícia Militar e dessa vez, novamente, ele foi alvejado, invadiu uma casa, pulou vários muros e a polícia saiu no caos e conseguimos fazer a prisão dele aqui. Agora iremos conduzi-lo ao hospital e em seguida para a autuação em flagrante. Capitão Silas, temos aqui policiais do 6º Batalhão de Polícia, da Companhia Independente do Promorá, já empenhados nessa operação para fazer a prisão aqui deste elemento. Essa residência aqui, onde ele está sendo atendido, ele mora nesse local? Então, ele mora na Vila Bom Jardim, já é conhecido da Polícia Militar, já foi preso diversas vezes e, como já foi dito para o coronel, inclusive, alguns meses atrás já havia sido atingido pelo disparo de arma de fogo. De origem de um policial militar que se defendeu quando esse desembarcou de uma viatura, portava uma arma e mais uma vez ele foi preso realizando roubo aqui na região. Esse aqui é menor de idade, os policiais encontraram mesmo também junto com o Guga, qual é a sua idade? 17 anos. Tava fazendo o que com o Guga? Não tenho nada a falar não, senhor. Tem nada a declarar? Não. Nem sua defesa? Não, tenho não. Já teve passagem pela polícia? Tenho. Guga, a polícia tem informações de vários crimes praticados por você aqui na região da Zona Sul de Teresina. Como que você se defende? Hã? Como que você se defende? Roubo mesmo. Pronto, só então isso. Você assume então que está envolvido no mundo do crime? Tô envolvido. Esse caso do aí do funcionário da companhia telefônica, que você pegou o carro dele? Não tô sabendo de carro não. Tomou o carro de assalto? De acordo com a polícia, você teria feito isso. E utilizar o carro para praticar outros assaltos? Olha aqui, ele está machucado. Isso aqui foi um confronto com a polícia, comandante? Logo ele pulou o muro dessa residência e o policial também pulou. Logo que pulou, avistou ele portando esse simulacro aqui de arma de fogo. E o policial não teve outra alternativa a não ser efetuar o disparo para preservar sua integridade física e sua vida, né? O policial teve até o cuidado de uma parte do corpo para que não fosse letal. Exatamente, né? O policial ele disparou na intenção só de evitar, repelir a agressão que poderia sofrer, né? De acordo com as informações, este veículo aqui de uma companhia telefônica que foi tomado de assalto pelo Guga. Ele foi encontrado exatamente no local onde o Guga também foi encontrado pela polícia. Ele também vai ser apresentado na central de flagrantes, juntamente com o Guga.